Antes da gente entrar na, realmente nas técnicas, nós vamos fazer um panorama geral da situação atual do Brasil hoje da agricultura, não é? mostrar o que levou Ernest a, a querer achar uma saída para a agricultura no mundo. Ernest foi empurrado a isso quando ele veio no Brasil em 1975, a convite de um pesquisador brasileiro. Ele era pesquisador numa agência de melhoramento genético na Suíça. E quando ele chegou ao Brasil, ele viu muitas áreas que eram fronteiras agrícolas. Ele viajou várias áreas, ele viu até sete quedas antes de ser alagada pela usina hidrelétrica de Itaipu. E ele no Paraná, quando ele viu que uma única tora de araucária ocupava um vagão de trem, ele chegou a ficar doente. Ele foi até para um hospital, passou muito mal e ele voltou para a Suíça decidido a mudar isso no mundo, porque ele olhou para aquele trabalho que ele fazia, que era melhoramento de capins, e ele viu que aquilo não tinha um sentido, que aquilo ele ia melhorar capins, enquanto florestas imensas no mundo estavam sendo destruídas. Então ele pediu demissão do, do emprego dele e foi para Costa Rica trabalhar com refugiados nicaragüenses da guerra civil, ensinando eles a fazerem agricultura. E a partir de lá ele tomou contato com agroflorestas na Costa Rica e foi onde desenvolveu toda essa metodologia. Hoje a gente vai ver um pouco o panorama atual do nosso Brasil. Então a gente se pergunta qual é a melhor agricultura. Nesse, se a gente for ver hoje no mundo, tem muitas é, linhas de agricultura, que eu digo agricultura orgânica, natural, biológica, são linhas de agricultura que não usa é, agrotóxicos não usam adubos químicos nós temos muitas linhas é, e nós acreditamos que o movimento de agricultura sintrópica ele não é um movimento sectário dizendo ah não a nossa agricultura é melhor não Ernest Gates não não pensa dessa maneira a gente pode responder essa pergunta qual é a melhor agricultura respondendo com outra pergunta você faz a vida prosperar se você faz a vida prosperar essa é a melhor agricultura. Independente da linha dela, seja orgânica, manejo holístico, permacultura. Se você não necessita de insumos químicos para matar a vida, você não mata as plantas, você não mata os insetos, fungos. Você faz eles prosperarem porque você confia na natureza, você confia nesse manejo que a natureza vem fazendo, que a vida vem fazendo no planeta há bilhões de anos. Nós confiamos nisso. Se nós confiamos, a gente não tem medo de pragas, não tem medo de doenças. Na verdade, Ernest Goethe diz que eles são parte do departamento de otimização da vida. Eles são o sistema imunológico do planeta. Então quando aparecem formigas, quando aparecem insetos, quando aparecem pragas e doenças, eles não são pragas e doenças. Eles são fiscais dos nossos cultivos, para mostrar onde nós erramos. E... A nossa agricultura planta água. Essa aqui é uma imagem do, do coração do cerrado na chapada dos Veadeiros, uma área protegida. Que a nossa ideia com essa agricultura é que a área protegida seja toda a área de produção, não apenas áreas para a exclusão do ser humano, para garantir os processos ecológicos. Não. A área protegida ela passa a ser a nossa área de produção. Porque ali nós vamos proteger os animais, nós vamos proteger os insetos, nós vamos proteger as plantas. Isso é o verdadeiro sentido da gente falar de área protegida. Não criar áreas protegidas para excluir o ser humano e permitir que os processos ecológicos ocorram. Não, nós vamos criar dentro da nossa área de produção, nós queremos que os processos ecológicos eles ocorram 100% do tempo, que a sucessão natural ocorra, que seja uma área de Conservação da biodiversidade in situ. E a gente vê aí todos os biomas do Brasil, não é? E o Brasil foi floresta, 100% dele. Prova disso é os, as bacias hidrográficas, os rios, os córregos, no, no nosso continente, na América do Sul toda, e olha o Brasil, o mapa do Brasil aí, o mapa da América do Sul, a quantidade de rios. Isso porque isso é um mapa muito. A, a escala dele é muito alta, então nós não conseguimos ver. A gente vê os rios principais, mas tem os secundários, os terciários, quaternários, e por aí vai os montes os infinitos de córregos de pequenos riachos que abastecem as grandes bacias. E onde tem água, tem vida. E como eu disse no primeiro episódio, a gente vai atrás das florestas para fazer agricultura. Se nós vemos essa foto aí, de 1936, no norte do Paraná, os melhores solos do Brasil, terra roxa, ou seja, derrame vulcânico, né? basalto, terra roxa. Lá tu cuspiu uma cenoura, tu cuspiu uma semente de, de melancia, nasce melancia. Não, teoricamente não precisaria de adubo, hoje precisa, porque essa agricultura que nós fazemos há centenas de anos exauriu o solo lá. Isso em 1936. Olha o tamanho das toras que se explorava no norte do Paraná. Isso em 2010, na Amazônia. O Correntão, passando na floresta, isso era uma operação verde do Ibama, é, na região da Amazônia, Pará, mostrando aí a grande destruição das nossas florestas para se fazer agricultura ou pecuária. Né? E o que, que resta depois, nesse formato que nós usamos há muito tempo de se fazer agricultura e pecuária? Resta isso. Muitas vezes sobra isso. O que nós vemos são áreas que perderam a resiliência. Isso um dia foi floresta atlântica. Provavelmente aí na, na Vale do Paraíba, né? esse mar de morros entre Minas e São Paulo, aí sobrou isso. Erosões, vossorocas gigantescas. Um dia isso foi floresta atlântica. Depois isso virou café. Depois virou pasto. E depois virou isso. Uma terra perdida. Que nós vamos gastar milhões para recuperar. E não é só isso, se a gente vê o fogo no nosso país, e o que eu vou mostrar agora não é só no nosso país, mas é no mundo inteiro. A gente tem imagens da NASA mostrando na África, Ásia, o mesmo princípio, usando fogo como sistema de manejo para se fazer agricultura. Essa imagem aqui. Foi a coleta de dados de nove anos do Instituto Chico Mendes de Conservação da Biodiversidade, responsável pelas 333 unidades de conservação no Brasil. Então, se a gente rodar isso, ó, Janeiro, olha aqui os meses passando, cada pontinho vermelho é um foco de calor, é um incêndio, uma queimada causada pelo ser humano. Como a estação chuvosa varia no Brasil de bioma para bioma, quando tem a seca severa, nós temos a grandes queimadas. Então junho, julho, agosto, setembro, outubro, novembro, dezembro, o Brasil inteiro queima, gente. Só não queima aqui na Amazônia. Queima esses pequenos pontinhos. Significa o quê? Que tem gente morando na Amazônia inteira aqui. Você vê que nem uma catapora aqui na Amazônia, ó, Dependendo do mês, em fevereiro, março. Olha aqui, tudo isso aqui é queima. Onde não queima? Que nem aqui, ó. Parque Nacional do Xingu, reserva indígena, res é é, unidades de conservação. E isso são áreas que não queimam, porque são áreas que se tirou o ser humano para garantir a continuidade dos processos ecológicos. Mas onde se tem o domínio privado aqui das terras, praticamente queima 100%. Isso foi a coleta de nove anos, não é? Então é uma tragédia. Uma tragédia que é um dos principais emissores de gás gases do efeito estufa as queimadas no nosso país. E por que isso acontece? Porque a nossa economia ela está baseada o nosso modelo de, de produção e consumo ele está baseado o que como alicerce a economia, a economia que diz como tem que ser a nossa tecnologia e a nossa tecnologia, Descarrega no ecossistema. A economia que diz como que tem que ser a exploração do nosso ecossistema e nós descarregamos isso no ecossistema. Então, por exemplo, a economia diz que nós temos que explorar madeira. Então a gente arranca as árvores maiores, 90% dos indivíduos de cada espécie. Eu trabalhei na Amazônia há vários anos, então um sistema modelo de exploração, que eu não diria sustentável, mas de baixo impacto, que também não sei se seria de baixo impacto. Se explorava na Floresta Nacional do Tapajós 35 espécies de madeiras nobres e se retirava 90% dos indivíduos. Então se tirava os maiores, porque a economia está pedindo os maiores. Na pulverização, por exemplo, os tratores têm barra de 30 metros. Quanto mais larga a máquina, melhor, porque são menos operações. Mas a gente não se preocupa com a compactação do solo. Ou seja, é sempre a economia dizendo como tem que ser a tecnologia. E não é o ecossistema. Aí a gente coloca o fator social. Não muda nada. O ser humano explorando ele também vai descarregar no ecossistema. Então o ecossistema sofre pressão de todos os lados e no final ele colapsa, como nós já vimos. Então o que Ernest Goethe propõe é uma alternativa menos suicida. Não é mais a economia que demanda sobre o ecossistema, não. É o ecossistema que diz o que é aceitável e o que é inaceitável para a gente trabalhar. Os parâmetros são dados pelos ecossistemas e eles não são negociáveis. Então, a tecnologia conversa com a economia, a economia conversa com o social, a tecnologia conversa com o social, ou seja, existe um diálogo. O que é melhor fazer? De que maneira nós podemos construir essa agricultura? Porém, a tecnologia não diz como tem que ser o ecossistema. A economia não diz como tem que ser o ecossistema, vocês veem que é uma seta com sentido único. O ecossistema diz ó, aqui vocês não podem ultrapassar. É esse limite. E aperfeiçoando essa imagem, Ernst ainda produziu essa última: que é a sugestão para o modelo biófilo, ou seja, amigo da vida. As leis naturais são dadas pelo planeta, pelos ecossistemas, os processos, os princípios, nós não podemos romper essas leis. Porque se a gente rompe, se a gente ultrapassa esse limite, a gente destrói o ecossistema e a gente ultrapassa os limites aceitáveis de perturbação e quebramos a resiliência, a capacidade do ecossistema se recuperar. Então o ecossistema diz como os seres humanos devem agir. O ecossistema diz como a economia deve funcionar. O ecossistema diz como tem que ser a filosofia, como tem que ser a tecnologia. E diz. Como deve ser a nossa agricultura? E vocês veem que a agricultura está no centro desse pentagrama aqui. Por quê? Porque é a atividade mais próxima da natureza. Por isso que ele está no centro. Então, ele pode interagir com o social, interagir com a economia. Aqui tem um diálogo, tem um diálogo aqui. Todos conversam entre si. A filosofia conversa com a economia, com a tecnologia, com o social. Todos conversam entre si. Porém. Eles não dialogam com o ecossistema no sentido que eles demandam como tem que ser, não. Aqui o ecossistema é como se fosse um monólogo. Ele diz assim, ó: tem que ser assim e nós temos que respeitar. Se nós não respeitarmos o que o ecossistema demanda, a gente vai para um caminho sem volta de destruição. Então nós temos as coisas como são e o que fazemos com elas. Existe essa linha, essa linha seria o quê? O limite que nós não podemos ultrapassar, ultrapassando essa linha, a gente vai querer alterar o ecossistema a nosso bel prazer, não respeitando as leis naturais. Então a agricultura sintrópica propõe isso, que a gente aceite as leis que são dadas pela vida para fazer a vida nos prosperar no planeta e trabalhamos com essas leis. Basicamente é isso. Ernest diz também que ele é como se fosse um alfabetizador, não é? E o que Frijof Capra propõe, que é essa ecoalfabetização. A gente entende como o planeta funciona. A gente foi alfabetizado a ler e escrever, e nós deveríamos ter sido alfabetizados a entender como o planeta funciona, que seria essa ecoalfabetização. E nós temos aqui, então, como seria essa ecoalfabetização para entender as florestas? Um exemplo simples: nós temos aqui as florestas tropicais. Imagina aqui que isso é a chuva. 100% da chuva, imagina que é mil milímetros, ou seja, mil litros por metro quadrado caindo nessa floresta. Numa floresta clímax, uma floresta primária preservada. A Amazônia, que nunca foi destrocada, uma região da Amazônia que nunca foi destocada, destruída, ou o Cerrado, aqui, as florestas do Cerrado, florestas da Mata Atlântica primárias. Mil milímetros de chuva, mil litros de água por metro quadrado por ano. Dessa água que cai, desses mil milímetros, 50% penetra na Terra e as plantas devolvem pela transpiração. 25%, 250 litros por metro quadrado, nem chega a cair na Terra. Cai nas folhas e é evaporado para a atmosfera. Somente 25% vai embora nos rios. Os rios vão para os oceanos. Aí a gente precisa de as correntes marítimas atmosféricas, trazer essa umidade pro oceano, do oceano, trazer de volta para os continentes. E se a gente vê os trabalhos de Anastasia Kaporova, pesquisadora russa, estudou as florestas em várias regiões do planeta com sua equipe de pesquisadores, eles chegaram à seguinte conclusão, que essas massas dos, dos oceanos só conseguem penetrar 600 quilômetros no continente. Acima dessa distância, tem que ter floresta para elas entrarem mais nos continentes. Então a gente vê no Cerrado o que? A água está diminuindo. Nos últimos cinco anos, metade da chuva caiu na região aqui do coração do Brasil. Chovia 2 mil milímetros, chove 800. Em 2017, choveu 525 milímetros aqui próximo a Brasília, na região da Chapada dos Veadeiros. E nós estamos vendo essas grandes enchentes em Recife, Rio de Janeiro, São Paulo. Por quê? Isso é um sinal de que as massas de ar, como se perdeu as florestas para dentro dos continentes, elas não conseguem entrar mais que 600 quilômetros e acabam descarregando essas grandes quantidades de água na costa do continente. E não é só isso: quando a gente remove a floresta, aqueles 25% que embora para os oceanos, pelos rios, hoje praticamente 100% escorre na terra sem floresta. Então, a gente está no ciclo médio da água. Pouca água vai infiltrar no solo, a maioria vai escorrer e vai levar embora o topsoil, ou seja, a parte mais fértil da terra, e vai levar embora os nutrientes e vai destruir os rios também. Vai entupir os rios com isso, e a gente tem essa destruição que nós estamos vendo no planeta em grandes áreas degradadas. Somando ainda isso, a, a radiação infravermelha. Então, as florestas, elas refletem apenas 12% do calor da energia do sol. Porque esquenta a água que tem aqui, essa água rouba esse calor que vem da energia solar e esquenta a água e a água evapora. Se a gente tem um bosque, uma mata secundária, ou seja, uma mata que já foi derrubada, que não está intacta, isso já aumenta para 13%. Nas savanas, isso já vai para 15% a 19%. E num pasto, isso aumenta 18% a 22%, ou seja, quase que o dobro de uma floresta primária. E essa radiação aqui infravermelha, ela vai se refletindo nas altas camadas da atmosfera e vai aquecendo a atmosfera, causando o que nós chamamos de efeito estufa, que vai gerar o derretimento das calotas polares. Somando a isso. O gás carbônico da queima das florestas, o metano produzido pelo gado, o derretimento da, do permafrost, que vai liberar muito metano, e tudo isso faz com que a gente segure esses gases e esse calor que vem do sol não consegue escapar e ele vai aumentando a temperatura da atmosfera. Isso é só um, um, um preâmbulo, pessoal, para a gente entrar de fato aqui. Nas técnicas, né? Nós entendemos para entender como o planeta funciona, então a gente vai usar técnicas para auxiliar o planeta a funcionar melhor. Então no próximo episódio, nós vamos entrar nas técnicas criadas por Ernest Goethe para fazer agricultura sintrópica e fazer a vida prosperar. Até o próximo episódio.